Oi pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje a gente vai retomar, né, e trazer mais um episódio do projeto Lhes Convida, onde eu convido brasileiros no mundo todo para compartilharem um pouquinho das suas vidas morando no exterior. Vale lembrar que esse é um quadro, né, onde eu faço sozinha a parte de edição, mas as gravações ficam por conta dos convidados. Então, o intuito não é mostrar uma superprodução, mas mostrar que é possível, né, compartilhar esses bastidores, compartilhar um pouquinho da vida de cada um com uma ferramenta que a gente tem e é parte do nosso dia a dia, que são os celulares. A gente já fez outras edições aqui no canal, eu vou deixar para vocês aqui na descrição e também aqui nos cards para vocês conferirem os outros vídeos que eu fiz na Holanda, no Catar, em Portugal e agora na Polônia. Então acho que vai ser super interessante, até porque não é muito comum, ao meu ver, os brasileiros saírem do Brasil e irem para Polônia. Lá no Instagram eu tava tentando buscar outras histórias, outros personagens para mostrar aqui no canal. Luíse entrou em contato comigo e disse que toparia fazer esse desafio. Então hoje a gente vai conhecer um pouquinho da história dela, do Rafael e dos doguinhos, tá certo? Lá na Polônia e como é que eles vivem por lá. A Polônia é o nono maior país da Europa. E hoje meu agradecimento é bem especial para Rafa e para Lu também, que toparam esse desafio. Lembrando também que cada história é única, né? Cada pessoa decide mostrar o que ela acha que é interessante, o que ela acha que é válido. E os meninos, né, fizeram as gravações ao longo de vários dias. Então dá pra gente entender um pouquinho como é que funciona a Polônia. Então, bora lá! Antes que vocês perguntem como, por que a menorzinha vai presa, a gente vai demonstrar ali na frente por que ela vai presa. Complicated, maybe this love thing's overrated. My feet in the sand, my face in my hands. I know it's my fault, cause I never make plans. And now you're telling me you love me, but you don't even know me. I'm down to hang, but if you follow me, it's slow. Não vem, né? Então, quando a Lois estava falando que não dá pra soltar ela, é por isso. Ela só obedece à comida. Dozinha. Vou ir pro centro, mostrar um pouquinho aqui do bairro, as casas que tem por aqui. Na verdade é tudo apartamento, sabe? Cada andar é um apartamento igual o nosso ali, que é só o primeiro. Então é um bairro bem calminho, bem residencial, assim, bem tranquilo. Olha que bonitinho aqui. Muitas magnólias por aqui pela Polônia também. Tem amor, parabéns pra nós. Parece Curitiba, né? Tá um sol, mas tá chuva. Já estamos chegando em casa. Acabamos de chegar depois da chuva. Temos bastante chuva, mas tem umas coisinhas que a gente quer fazer hoje, então vou mostrar pra vocês. Esse brinquedo aí. Esse brinquedo. E daí é claro que a gente chegou em casa depois de tomar um banho de chuva. E olha só quem tá. Deus, cara, de novo. Sol. Tá aí, ó.
Então, o que eu tô fazendo com o cabelo preso e tal, eu vou retocar essa parte aqui do meu cabelo, que tá precisando, já faz um tempo. E fazer essas coisas faz parte da nossa rotina, então, né, fiquei com vocês pra nossa companhia. Enquanto isso, eu vou falar um pouco também sobre a minha questão de profissão aqui e tal. O Rafa tá brincando com os cachorros lá fora, aproveitando que saiu esse solzinho. Primeiro de tudo, não façam isso em casa. Descolore o cabelo sozinha, serve só para profissionais, ok, meninas? Como eles gostam desses tópicos de cosmético e tal, eu resolvi falar um pouco sobre isso porque também faz parte da minha vida. Eu era cabeleireira no Brasil, né? Trabalhei bastante tempo com cabelo e tal. Aqui na Polônia, eu ainda não tô trabalhando como cabeleireira. Eu fiz alguns trabalhos em 2018, eu ainda não tenho uma parte da documentação que eu preciso pra poder, que me possibilita trabalhar em salão, né? Então, era só trabalhos informais mesmo, dentro da comunidade brasileira. E daí veio a pandemia, então a gente resolveu, né, não ficar se expondo muito e nem expondo os meus clientes também, né? Então é isso. Então, desde então, eu não trabalhei. Desde maio do ano passado, eu não faço mais cabelos de outras pessoas além do meu e do Rafa. Eu tô passando produto aqui no meu cabelo pra deixar agindo enquanto eu corto o dele. Passa o produto no meu cabelo enquanto eu acho que vou fazer o cabelo do Rafael. Os cachorros já brincaram lá fora, já tô cansada de novo, né, filha? Então, senta aqui, cliente. Não sei que cabelo que ela vai fazer, mas tá bom. Meu único cliente VIP da pandemia, né? Mechinha retocada, né, amarelinha de novo, porque já tava praticamente branca. Eu não tô mostrando o resultado todo aqui, porque eu tenho aula de yoga agora, então eu só tirei o descolorante, passei o tonalizante ali. Eu vou tentar fazer algum outro passeio amanhã e espero que dê tudo certo. Que não chova e que a gente tenha alguma coisa legal pra ver lá no centro. Bom dia. Os cachorros já tomaram teu lugar na cama. Parece que o dia vai estar bom hoje, hein, neném? Cafézinho. Daí o Rafa saiu da cama e já tem cachorrinhos que assumiram o lugar dele. São 10 horas da manhã. Daqui a pouco já vai começar a minha aula de polonês. Eu já tenho companhia aqui. Mam, bardzo dobry sirup na gardło. Proszę bardzo. Kosz. Jeszcze, proszę tabletki sieci polowe, to wszystko? Terminamos a aula de polonês, cachorrinhas no sol, e o Rafa tá abrindo ali uma encomenda que eu vou te chegar. Olha lá os cachorrinhos curiosos. Mais um passeio matinal com os doguinhos. Hoje a gente vai numa outra parte aqui do parque. E chegamos no outro parque. Tem uma área verde, uns banquinhos. Eu amo aquela árvore ali do meio. Aí, chegamos em casa do passeio com os dogs. O Rafa tá com o almocinho. Chica na sala. Chica na sala, olha só. Tinha algumas coisas congeladinhas que a gente deixa, tipo frango e arroz, às vezes, pra facilitar durante a semana. Daí vamos sair, porque já tá bem bonito. Queremos aproveitar. All I ever really wanted was a couple of drinks. I didn't show up here looking for a fight. It's been 3 weeks since you called me. I'm too hung up and I can't sleep. Oh, would you hear me out tonight? 'Cause I need nothing more than you. No,
Aqui você pode pegar um snack ali para alimentar os patos e os cisnes. Hoje só tem uns patinhos aqui, mas às vezes tem cisnes também. Ó, aquele nenê ali tá se divertindo ali. As pombas também estão adorando. Estátua de Chopin, né? Onde as crianças estão brincando. Um dos orgulhos dessa Polônia. Mas olha só que lugar lindo. Tá aqui o exemplar de pessoa que só descobriu hoje que Chopin era polonês. Hã? Né, Rafael? Ah, parece que você sabia há muito tempo. Sabia. Voltamos de cabelinho retocado, lavado, Rafa com menos cabelo. E agora a gente vai lá pro centro pra dar uma andada na Cidade Velha, de sol bem bonito, então vamos aproveitar. Running out of steam every day, be the same. Living like this, testing all my patience. Nesse trecho aqui, ela explica que esse é um monumento, né? Umas estatuetas bem famosas que representam, na verdade, né, as pessoas saindo do comunismo. Então você tem as roupas da época, né? E lá do outro lado da rua, você tem elas saindo do chão rumo ao capitalismo. Headed for the limelight, ain't just hype. It's not overnight. I take my advice. I'm gonna do this right. Feeling nice. What's the price? Yeah. Do not live in twice. Yeah. My fam on my spine. Yeah. Dream be getting sliced like a lime. I'm never ever meant to be so sour, baby. Running out of steam every day, be the same. Living like this, testing all my patience. Need a bit of you. Já esse trecho aqui é bem interessante porque ela explica que essa é uma ópera house e foi dessa sacada aí que Hitler anunciou que iria invadir a Polônia. Então essa região é uma região bem histórica, também é cheia de igrejas enormes, prédios antigos, bem lindos, reformadinhos. E eu resolvi regravar essa parte porque tava ventando muito e eu não queria que atrapalhasse o vídeo pra vocês. Agora a gente tá chegando na Arine, a praça central da cidade. Esses anõezinhos são símbolos de Wrocław. Você pode encontrar pela cidade inteira e a gente vai achar vários de vocês pelo caminho. Eles foram um símbolo usado pelo pessoal da Universidade de Artes como um protesto contra o regime comunista, porque o regime acabava pagando obras de arte pela cidade, então os estudantes iam lá e pichavam anões na parede. Eles eram um grupo chamado Laranja Alternativa. E daí os anões viraram símbolo desde então. E agora você pode encontrar mais de 300 pela cidade toda. Tem até um aplicativo, quase um Pokémon Go, que você fica caçando os anões. E esse aqui é um anão de uma caçadora de anão. Mais anões. Uma coisa legal dos anões aqui é que normalmente eles são meio temáticos com o local que eles estão. Por exemplo, aquele ali, como vocês puderam ver, ele tava meio alcoolizado, né? Porque ele tá junto da Pivnica... Não consigo pronunciar isso. Essa é um bar, é o mais antigo e mais famoso bar da cidade. Ele tá aqui desde que essa prefeitura foi levantada, no século XV. E ele funciona até hoje, porém tá fechado devido à pandemia. Ele ainda completou que esse prédio aí é da prefeitura, apesar de parecer uma igreja, mas é a prefeitura da cidade. She's got the phone cord twisted around her finger, she's a sight to see.
agora numa ruinha, passar por uma ruinha aqui, que é considerado o antigo mercado medieval. Então foi mais ou menos onde a galera fazia o comércio antes, matava os bichos ali e tal. Pra simbolizar isso, eles colocaram e fizeram algumas estatuetas de animais de bronze ali. Então tem os animaizinhos de como era antigamente. E claro, por causa da pandemia, as lojinhas estão fechadas, mas normalmente também tem umas lojinhas de artesanato e souvenirs por ali. A principal daqui agora, que a gente chama de Hala Targova. Sentou aqui pra comer um pancake, que é basicamente um sonho. Isso aqui é com o recheio de uma geleia de rosas, que é bem comum aqui, é bem tradicional. Aqui a gente tem um dia também que é pré-quaresma, se chama Quinta-feira Gorda, onde eles vendem pancake a rodo, porque diz que se você não comer um pancake nessa época, você tem azar o ano inteiro. Então, né? Por que não comer um pancake? As empresas até distribuem nesse dia. As empresas, legal. Os restaurantes, quando estão abertos e, né, na época pré-pandemia, você pedia a conta, já vinha um pancake junto nesse dia, bem, bem bom. Mais igreja. Ali no fundo tem uma igrejona, olha só. Basicamente o que a Polônia tem. De novo. É tão alto que não dá nem pra... Não há ângulo que você vá pra trás pra filmar. Mas tem igreja e tem bar também, né? Paramos pra tomar um cafezinho. Aqui temos a estátua do homem nu. Na universidade. Aqui temos o anão imitando o homem nu. Queria pegar uma bicicleta aqui da cidade para dar mais uma volta aqui para outra parte. Fiz, mas a gente gosta bastante. Eu e o Rafa, a gente gosta muito de culinária asiática, então eu vou preparar um Camboja pepper beef e vou usar eles pra acompanhar um macarrão, um noodle. Então espero que fique bom, espero que dê certo, espero que vocês gostem também.
já separei aqui mais ou menos alguns ingredientes. Então tem cebolinha, que eu vou colocar no final. Esse é um entrecô que eu deixei marinando com bastante pimenta. Pimenta preta, pimenta jamaica, pimenta rosa, pimenta branca. Cogumelos, esses acho que são cogumelos Paris, é escuro. Aqui a tradução seria mais ou menos assim. Eu não entendo muito cogumelo, mas esse aqui é bem gostoso. Alguns temperinhos, vou usar alho, gengibre e cebola. E eu vou usar esse macarrão aqui também, que eu comprei na seção asiática, eu gosto bastante. Eu tenho água esquentando e o meu pó aqui pra começar os preparos. Não esquecem de mais temperos, porque comida asiática tem que ser bem e muito temperada. Eu tô aquecendo bem aqui a minha panela antes de colocar óleo ou as carnes, então ela bem quente. E daí eu preparo. E dentro de uma panela, uma frigideirona, que eu uso em comidas asiáticas normalmente, ele tem que estar bem aquecido antes de colocar qualquer tipo de óleo. Eu vou pegar alguns ingredientes que eu vou usar pra fazer. Depois de selar um pouco a carne, vou deixar ela descansando e vou refogar o resto das coisas. Pro molho, eu coloquei shoyu, um pouquinho de água, redução de ácido balsâmico, óleo de argelim, óleo sriracha, não sei falar isso, e vou colocar um pouquinho de farinha e um pouquinho de, como se fosse a nossa maizena, pra ele dar uma engrossadinha, e também vai açúcar. Daí que na minha mente culinária rola um problema, assim, que a Liz falou. Bota todos os ingredientes certinho de tudo que tá usando, as quantidades e tal. Só que eu sou muito food influenciável, então eu vou lá na internet, olho a receita e falo assim, nossa, isso aqui parece muito bom, vou fazer. Eu olho mais ou menos os ingredientes que a pessoa usa e falo, eu acho que eu tenho tudo isso. Se eu não tiver, eu vou dar um jeito. Daí chego aqui na cozinha, acho tudo que tem e tento replicar. E eu vou pondo no sentimento, entende? Não tem, assim, foi 2 colheres de molho de shoyu. Eu pus ali o quanto eu achei que era bom. Então, desculpa aí, gente, mas eu não sei. Eu acho que no máximo seria ali que foi meio quilo de carne, talvez. Mas o resto das coisas eu realmente não sei. Agora eu vou acrescentar a carne aqui no molho, tá? Vejam que ela foi realmente só seladinha, ela ainda vai dar mais uma cozinhadinha aqui junto com o molho, pra pegar bem os sabores. E depois a gente junta eles com o macarrão. Daqui a pouco a gente vê o resultado final e como ficou os sabores dessa receita da minha cabeça. Você não vai acreditar, amor? A gente vai ter que comer de garfo e faca, porque eu não achei os hashis. Mas parece bom. Esse é meu lugar oficial de fotos de comida no Instagram, então eu sempre uso as minhas plantas, né, de fundo. A luz aqui também é boa. Olha só. Bonito ele ficou. Momentos de tensão, então. Já posso comer? Pode comer. E o cheiro tá bem bom. E aí? Bom, picante? Então, na medida. Oi, pessoas, de novo. Vamos contar um pouquinho da história da gente pra vocês. Então, como eu falei antes, a gente mora em Wrocław, na Polônia, 2 anos e meio. A gente não decidiu vir pra Polônia, assim, não era nada especial. A gente só tava realmente procurando uma experiência fora do país e pensando um pouco, trabalhando essa ideia lá. É, daí nessa época eu já conheci algumas pessoas, ex-colegas de trabalho que moravam aqui na Polônia, que trabalham na mesma área que eu. E entre eles tinha um amigo que é muito meu amigo desde a infância, que sempre tava falando as coisas legais que tinha aqui, que era bom e tal. E ele acabou me indicando numa vaga na empresa que ele trabalhava, apesar de ser em outra cidade, mas ainda dentro da Polônia. E
acabou que deu certo. E aí eu vim no meio do ano, em agosto. E a Lou veio 3 meses depois. Eu vim na frente pra ir adiantando as coisas, encontrando apartamento, ver como as coisas funcionavam. E a Lou veio depois pra trazer os 3 cachorros. Pois é, a gente trouxe os 3 nenês do Brasil. Eu trouxe sozinha, né? E tivemos que apresentar eles pra vocês. Foi um desafio em tanto, né? Com certeza. E outros desafios vêm com a imigração, né? Então, como eu falei antes, já tinha comentado antes, eu sou cabeleireira, não tô trabalhando no momento por conta da pandemia e por conta de um documento que ainda falta para eu poder trabalhar. O Rafa tá só de home office desde março do ano passado, né? Desde fevereiro do ano passado. Desde fevereiro, quando começou os rumores da pandemia, ele já tornou pro home office. Enfim, então, esses desafios também não são só do imigrante, né? Com certeza tá todo mundo passando por isso. Pra me ocupar agora, eu tô estudando polonês, a gente tá cuidando das plantinhas, dos dogs, aproveitando esse tempo livre que temos. E eu também tô fazendo posts e dicas de cabelo pra uma página no Instagram que se chama Pink Yellow. E é isso, então, qualquer coisa vocês seguem lá pra ver os posts. Lá. Também, se tiver alguma dúvida, quiser saber mais detalhe ou conhecer mais, manda mensagem no Instagram lá. Sim. A gente responde, a gente pode tentar ajudar quem tiver interesse em vir pra cá, etc. É, algumas curiosidades também da Polônia, enfim, a gente sempre tá postando nas nossas redes sociais algumas coisas que a gente vive aqui. Mas foi bem legal participar dessa semana com vocês, de vocês conhecerem um pouquinho da nossa rotina, da nossa cidade, das coisas que a gente acha bonito aqui e legal. Então, né, espero que mais pra frente a gente consiga fazer mais isso em lugares que a gente ainda não tá podendo mostrar, porque estão fechados, né? Essa aqui é a Safadeza em Forma de Cachorro. O nome dela é Chambrete, mas eu juro que isso não é culpa nossa. Acabou ficando, né, Chazinha? Mas é uma fofura. Mas também é uma safadeza que, olha, tem nem tamanho pra ser tão safado do jeito que é, hein? A Chia tem 5 anos e meio de pura energia e aprontamentos, né? Senta. Jimmy. Aqui, sentado. Muito bem. Esse é o Jimmy, o menininho da casa. Cachorro inteligente, tem 8 anos e tá vivendo altas aventuras aqui. E muita energia, né, de 8 anos. Ou apesar de 8 anos. Apesar de 8 anos, né? Muito energético, né, filho? Essa é a Janice. Oh, meu Deus, a princesa da casa. Ela sim performa a idade que ela tem, que ela já tá com 7 anos. E é praticamente um gato, só tem tamanho esse aqui. É bem bonitinha, bem fofinha, tá sempre no nosso colo, carinhosa, sempre que ela pode, ela tá dormindo. Mas deixa eu falar da sua irmã, só porque você é arteira, eu tava falando mal de você agora, você não quer que eu elogie ela? É merecimento o nome disso, menina. Pode nem encostar. Não quer participar do vídeo. James, que é o filho? Tá com sono. Levanta. Ai, meu Deus. Enfim. E essas belezinhas tudo vieram tudo de avião. Agora são cachorros europeus. Vendo altas aventuras na Polônia, né, filho? Bom, gente. Casa apresentada, cachorros apresentados, rotina apresentada, cidade apresentada. Nossa, foi muitas apresentações aí, né? Nesse vídeo pra vocês. É, espero que vocês tenham gostado de passar esses dias com a gente. Qualquer dúvida, perguntem pra gente. A gente queria agradecer a Liz por ter feito esse convite pra gente gravar esse vídeo pro canal. Foi um desafio bem legal nesses dias aí, apesar do tempo não ter ajudado muito em alguns dias. Espero que ela possa e consiga convidar muitas pessoas de outros lugares, que vocês curtam muito esses vídeos, porque é muito legal conhecer outros lugares através de quem mora nele. E, enfim, se inscreva no canal pra acompanhar os próximos. É, curtam esse vídeo, compartilhem com as pessoas que vocês acham que poderiam gostar. Sigam a gente nas nossas redes sociais também para acompanhar um pouquinho do nosso dia a dia. Mais cachorros, mais plantas, mais comidas diferentonas. E é isso. Tchauzinho, até a próxima. Valeu.
Bom, gente, a gente queria agradecer a Liz por ter convidado a gente para fazer esse vídeo pro canal dela. Então, gente, a gente queria agradecer. Travou tudo, esqueceu tudo, perdão. Não, falei, ficou outras coisas.